Crente pode jogar Free Fire? Querido, crente pode jogar Free Fire sim. Só tem que jogar no modo ungido, né? Ô, Jacinto, como é que eu faço pra jogar em modo ungido? Vara, eu vou te ensinar como jogar no modo ungido, modo ungido. Fica online aí que eu vou te chamar no jogo. Fica aí. Querido, antes de tudo, você precisa mudar essa farda, né? Essa roupa, esse palhaço do satanás, querido. Tem que comprar uma roupa melhor, ó. Vamos ver aqui uma calça, por exemplo. Isso, uma calça social. Agora um terno é bom, da Colombo, maravilhoso, pra nós ir pro culto da glória. Agora o sapato. Esse é humilde, dá pra marchar no poder? Agora a gente muda aqui. Não, coque não pode, que a gente usa coque é irmã. Cadê o outro? Eita, isso! O chapéu do Valdomiro Santiago. Meu Deus. Você chega primeiro pra jogar no modo ungido, você chega machando a palma louva o nome do senhor, e aí você vem cortando o laço. Vai cortando o laço, já pra aí, quer começar o mistério. Achou aqui, ó, coloca a coraça da proteção, acha um capacete, já vem o inimigo ali. Quem vem encontra o servo do Deus Altíssimo, ungido de Deus. Toma, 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 desviada. Não corre, não. Filha de Belial. Vem cá. Que não sou, ninguém pode. Pau! Toma, já foi uma. Agora a gente vem aqui. Saquear o terreiro do inimigo. Ó, você presta atenção. Você pega a grosa. Mirou. Você vai tentar puxar um capa. Puxar capa é subir na cabeça e bom. E já foi, meu irmão. Eita, vai, corta esse laço, varão. Corta. Isso. Quer dizer, isso daqui é como se fosse a pedrada na cabeça de Golias. Ó, tô vendo um cogumelo. Eu vou pegar. Não, por quê? Querido, você vai jogar em modo ungido, você tem que jogar em jejum. Nada de comer. Sai correndo, querido, sai correndo. Ó, o olho que tudo vê, tá aqui entregando a nossa posição. Sai, sai, olho de ouro. Toma, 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 Illuminati. Vai explodir agora nessa unção. Pau! Toma, desviado. Querido, vai entregar a nossa posição. Vamos cortando o laço aqui, porque se a gente cortar, querido, a gente vai entrar bonito nessa safe. Sabe o que é safe? Safe é um lugar seguro do jogo. Tá vendo esse ciclo, varão? É a safe. Meu irmão, quando você tá na safe, você tá seguro. É que nem que você tá em Cristo. Pega essa visão, desviado. Jogando no modo ungido, você aprende essas coisas. Quando você tá na safe, é como você estiver em Cristo. Quando você tá em Cristo, você está safe. Você está seguro, protegido do gás do Satanás que tenta te cercar, que tenta te sufocar. Glória, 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 glória. É planta até bananeira na unção, varão. Por que que o crente é assim? Ele desce pra depois subir. Desce esse monte, virou a esquina e toma! Não pegou, meu Deus. Vamos aqui de novo tentar achar esse desviado. Toma, inimigo da minha alma, filisteu. Agora você saqueia aqui, ó. Tem ali atrás, tem um inimigo ali atrás. Eu vou dar uma bomba nele. Toma, desviado. Sobrou só um pouquinho, vai dar. Pum, meu Deus. Pega na, fica na rocha. Você já pegou a visão, né, varão? Você tem que ficar na rocha. Fica na rocha, você entra no manto muito mais fácil, ó. Protegido ainda. Se o inimigo tá vindo ali, você está firmado na rocha, entrando no manto do faraó. É ó que mistério! Mano, como você pode mandar isso, Raíza? Meu Deus do céu, mano. Onde você arrumou isso, mano? Tá maluca? Ave Maria, mano. Ainda me chama pra jogar Fortnite, mano. E manda um vídeo desse de Free Fire, mano. É o fim do mundo, mano. É o fim, mano. Ave Maria, é o fim.